modelo de hoje. Lembrando sempre de que um casaco, um sobretudo, uma jaqueta é sempre uma terceira peça. Então você não pode fazer nas suas medidas, você tem que fazer sempre a mais, porque vai entrar por cima de outra peça. Então tem que ficar confortável. Eu sempre faço um manequim acima. Então eu vou pegar a quarta parte do meu busto e vou aumentar 3 ou 4 centímetros, ou você já faz na tabela a medida acima do seu manequim, tá certo? Então vamos lá. Então, ó, vou colocar aqui a largura e vou descer o comprimento que eu quero da minha peça, medindo do ponto mais alto do ombro. Então, eu vou colocar aqui 55 centímetros pra minha peça. Aí eu venho aqui com o esquadro e fecho esse meu retângulo inicial. Agora você pode optar por um decote bem amplo pra sua peça de baixo aparecer, ou ele fechadinho. Vou fazer ele fechadinho, 7,5 centímetros de queda de decote, 8 centímetros aqui de abertura. Já vou colocar a medida do meu ombro de 11 centímetros, e se você tira a medida no seu corpo, tem vídeo aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês, de como tirar as medidas de todo o corpo pra fazer qualquer peça, tá? Fiz aqui a curva do decote, vou colocar o meu esquadro aqui na medida do meu ombro e vou descer a medida da minha cava, que eu também ensino nesse vídeo. Lembrando de deixar a sua cava mais frouxinha do que normalmente você deixa para uma blusa. 4 centímetros de queda para o ombro da frente. Vou fechar aqui, volto aqui no ombro, marco 2 centímetros de queda para o ombro de trás. E já faço meu... opa! Já faço meu ombro das costas. Aqui eu vou descer 4 centímetros para o decote das costas e já vou fazer minha modelagem frente e trás de uma vez só. Opa! Aqui, certo? E faço aqui a curva da minha cava também. Agora, aqui onde vai ser a barra da minha blusa, eu vou medir a circunferência. Então, por exemplo, a cava da minha peça, ela vai pegar aqui, como se fosse o cos, né? Então eu vou pegar essa circunferência e vou medir. Vou deixar mais frouxinho pra poder simular aqui do jeito que eu quero. E aí eu vejo quanto deu. Pego essa medida, divido por 4 e coloco aqui na minha barra. Ó, ampliei aqui um pouquinho. Vou subir aqui retinho, você pode colocar uma leve curva. Prontinho. Aqui eu tenho dobra do tecido, centro frente, centro costas. Vou cortar uma vez na dobra do tecido para frente e uma vez na dobra do tecido para as costas. Sempre que a gente tem uma modelagem de manga aqui no canal, eu já tenho aqui a base da minha manga. Essa aqui é a base industrial que eu ensino no meu curso online de modelagem. Vou deixar linkado aí pra vocês se você quiser ser o meu aluno no meu curso de modelagem. Mas tem um método bem simples aqui no canal. Ou se você quiser a modelagem pronta, é só me enviar um e-mail pra modemodos@yahoo.com.br que eu envio pra todo o Brasil as bases da modelagem que eu uso aqui no canal, tá? Mas assim, não vou fazer essa estrutura de novo, porque o link tá aí abaixo na descrição pra gente não repetir conteúdo. Tem o passo a passo, não é a modelagem industrial, é o método mais simples. Aqui a minha manga tá pronta, então o que que eu vou fazer? Se eu quiser ela mais curta, eu vou definir o comprimento, enfim. Vou deixar ela num tamanho que não seja muito comprido, então eu vou medir aqui no meu braço com o cotovelo assim, ó, dobradinho. Porque a gente precisa dessa curvatura aqui da articulação pra peça não ficar repuxando e não diminuir demais. Então eu vou medir aqui do finalzinho do meu ombro. Ó, e eu quero a minha manga até aqui, ó. Antes do tornozelo... oh, tornozelo. Antes aqui do... desse ossinho aqui. Vou botar 55. Então, a minha base, ela tem 60 centímetros. Vou marcar aonde que eu quero aqui a minha manga. Certo? 55. Vou copiar todo o restante. Não esquecendo de marcar meio da manga e cava da frente. A altura do cotovelo, que de vez em quando a gente precisa alterar isso aqui. Vou subir aqui pra marcação e vou fechar aqui o meu punho, tá? Agora eu vou conferir o meu punho. Ó, eu tenho um punho, tem modelos que eu faço ele mais larguinho. Mas aqui eu quero um punho mais ajustadinho. Então eu vou deixar com 17 centímetros. Então eu vou marcar aqui o meio, 10,5. E aí eu vou jogar metade do valor que eu quero pro meu punho pra cada lado. E aí eu vou diminuir isso daqui. Eu só vou conferir se aqui na altura do meu cotovelo eu tô com a minha medida certa. Olha, eu vou medir assim. Mesmo sendo malha, a gente tem que conferir. Então eu tenho 31. Vejam bem, quando eu mexo a minha articulação, fica bem justinho, ó. Mas quando eu solto, ele fica larguinho. Então é essa medida que eu tenho que ter. Eu não posso medir justinho aqui. Então aqui eu tenho que ter 31 centímetros. Eu vou ligar aqui esses dois pontos. Ó, eu tô com 26, então eu tenho que ampliar, porque eu tenho que ter 31, certo? De 26 pra 31. Eu preciso de mais 5 centímetros aqui, então eu vou jogar 2,5 pra cada lado. Nem precisava marcar isso aqui, tá vendo? Então são essas alterações que a gente faz na base, pra poder a gente chegar no nosso modelo. Então agora eu venho com a régua e vou
corrigir isso aqui. Só que antes é o seguinte, eu vou cortar aqui o meu molde da frente, porque eu também tenho que conferir se a minha cava tá batendo. Então, ó, essa é uma etapa que eu nunca pulo, tá, gente? É conferir se a cava da manga tá batendo com a cava da blusa. Então, eu sei que aqui é a minha cava da frente. Aqui é o meio da minha manga, que eu marco no molde, na hora da modelagem. Então, eu vou botar aqui o meu ombro de trás e vou contornando como se eu fizesse na costura, ó. Aqui, a minha manga, ela tá maior. Eu posso deixar ela maior e franzir um pouquinho ela pra ajustar, ou eu posso aumentar a minha cava. Como a minha cava aqui tá ideal, então eu vou mexer na minha manga. Eu vou deixar ela maiorzinha e vou dar um leve franzido no topo. Agora eu vou conferir minha cava da frente. Eu tenho que tirar esse excesso aqui do ombro, porque a minha cava ela vai começar um pouquinho mais abaixo. Aí eu coloco aqui e vamos conferir. Aqui faltou dois... Aqui também, olha, tá sobrando bastante, ó, cerca de 2 dedos. Então o que eu vou fazer? Eu vou ter que dar um leve franzido aqui pra ajustar. Eu posso deixar o efeito de franzido, como eu posso embeber essa manga pra poder ajustar sem deixar efeito de franzido. Vou deixar abaixo na descrição o link de como embeber uma manga, tá bom? Aí você decide o efeito final que você quer pra sua peça. Como eu decidi aqui que eu vou deixar a minha cava do jeito que tá, eu só vou finalizar o traçado aqui. Lembrando que eu tenho que alterar aqui a minha medida de cotovelo e depois eu tenho que entrar aqui no meu punho. Aqui não pode ficar um bico, concordam? Então eu vou vir aqui com uma curvinha suave e fazer essa curva aqui. Ai, Daisy, que modelagem estranha. Mas é o que vai cair perfeito no meu corpo. Mesma coisa do outro lado. Esse bico aqui, é claro que ele não pode ficar, então a gente vem e harmoniza. Prontinho. Aqui, essa manga eu vou cortar 2 vezes. Tá aqui o resultado final do traçado da minha manga. Uma dica pra quem não quer nem mexer na cava da blusa pra aumentar e nem quer mexer na manga dando franzido, nem nenhum efeito pra ajustar, você pode baixar a altura da cabeça. Então eu posso botar 2 centímetros abaixo, retraçar essa cabeça de manga e aí a manga vai encaixar certinho na cava, tá? Mas eu gosto desse efeito de franzido, então eu vou deixar. Pro modelo de hoje, nós vamos usar o lurex, que é esse tecido fininho, tá? Ele é um lurex canelado, tem brilho, tem elasticidade, tá? E chegou lá da Metropolitan Fashion. Vou deixar o link aí pra vocês verem outros tecidos e o contato da loja. Então, ó, eu tenho aqui a marcação da lateral do meu tecido. Eu sei, então, que esse aqui é o meu comprimento. Então, as minhas listras, elas vão ficar na vertical e a minha elasticidade, ela tem que ficar pra largura mesmo. Então, tá certinho aqui. Vou achar aqui o meu direito. Vou colocar direito com direito. E vou cortar as peças segundo a indicação da modelagem. 2 vezes na manga e... 1 vez na dobra para cada peça da blusa. Continuo aqui com a minha peça dobrada, direito com direito, comprimento, largura. Agora a gente vai fazer os acabamentos, tá? Vou pegar aqui a minha peça, só para me tirar base das medidas. E vou definir a pala do meu casaco. Eu vou querer uma pala de 7 centímetros, então eu vou dobrar... essa medida, 14 vai ficar dobrado ao meio, então eu vou cortar 15 com 1 centímetro de folga. Então eu vou calcular aqui o comprimento e vou definir aqui a minha largura, que vai ser de 15 centímetros. Então eu tenho aqui 15. Então aqui eu tenho uma pala, vou cortar mais uma vez, porque aqui eu só tenho da frente. Vou cortar a pala de trás na mesma medida. E da mesma forma eu vou fazer pra cortar o acabamento do punho da manga e dos decotes, tá? Nesse mesmo esquema, deixando a peça dobrada e 1 centímetro de folga. Vamos iniciar aqui a montagem da nossa peça. Tenho aqui peça de trás e peça da frente. Vou identificar quem é o direito e quem é o avesso. E vou colocar direito com direito. Fechar com uma costura pelos ombros. Lembrando que aqui é uma malha, então eu só vou trabalhar com overlock, tá bom? Se você não tiver, pode ser um zigue-zague, desde que não seja uma peça para ser vendida. Fechei meus ombros, vou abrir minha peça. Aqui eu tenho a minha cava. Aqui na minha manga eu sempre dou um pique onde é a cava da frente, para poder saber onde eu vou casar. Aqui é a minha peça da frente. Vou marcar o centro aqui da cabeça da manga. Se você tiver com a sua manga do tamanho ajustadinho da cava, direito com direito, pique na direção da costura do ombro. Você só vai alfinetar até encontrar aqui o valor certinho. Mas no meu caso, eu deixei a cabeça mais alta, como vocês viram, porque eu quero o efeito de franzido no topo da manga. Então eu vou marcar aqui.
E lá na máquina mesmo eu vou fazer esse trabalho. Todo esse excesso aqui de cabeça de manga eu vou franzir pra poder encaixar aqui. E vou fazer a mesma coisa aqui na outra cava. Aqui eu tô trabalhando com a Ultralock da Singer, que me dá várias possibilidades, dentre elas, de fazer o franzido aqui mesmo. Então já tem vídeo aqui no canal mostrando todos os recursos que essa máquina me oferece. Então eu vou aqui fazer o franzido junto com vocês, mas é só olhar esse vídeo que tá aí na descrição pra você conhecer mais e ver como que faz o franzido aqui, caso você esteja usando a mesma máquina que eu. Aqui em cima na regulagem tá no ponto 3 em todos os cones, tá bom? Então agora eu vou vir e vou só franzir o topo. Só tô chuleando, tá? Eu não tô cortando o tecido. Para os iniciantes que não sabem os termos, chulear é fazer o acabamento na borda do tecido. Então, ó, já consegui franzir. E eu já tô vendo que agora vai casar certinho a minha manga aqui na minha cava. Vou franzir do outro lado. Volto com a regulagem inicial para costurar normalmente. E agora sim eu vou passar uma costura para fixar a minha manga na cava. Aproveitar que eu já tô aqui e vou fechar aqui as minhas laterais. Vou dobrar direito com direito da minha manga. E já começo aqui, desde o punho até o final da minha peça na lateral. Finalizei aqui então todo o fechamento da minha peça. Agora é hora de virar e fazer a prova pra ver se tá tudo ok. Pra mim tá perfeita. Lembra que eu falei pra vocês dela ser uma terceira peça e ter folga de vestibilidade? Ó, tô com outra blusa por baixo aqui. E ela não tá apertando. Ó, o efeito do franzido ficou um leve franzidinho aqui no topo. Isso pra mim é ótimo, porque me dá mais volume na parte de cima, equilibra com o meu quadril. Tá no comprimento que eu quero. E tá perfeito. Ó, o que eu falei da manga pra vocês lá na modelagem, ó. Ela não tá tão larga aqui. Mas se eu tivesse medido com o meu braço esticado, na hora que eu tivesse que me articular, como é que ia esticar a peça? Ia incomodar bastante. Tchum, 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 tchum. Agora a gente vai fazer um acabamento bem simples, que eu já fiz em vários outros modelos aqui no canal. Eu tenho aqui o meu punho, eu vou dobrar aqui no meio, direito com direito, fechar as duas bordinhas. Aqui eu tenho a barra da minha blusa, que eu também vou juntar direito com direito e vou fechar as duas bordas menores, tanto aqui quanto aqui. Esse acabamento você também pode fazer em malha canelada ou malha sanfonada pra dar uma coisa assim mais bonita, mais estruturada. Como eu não tenho, eu vou no próprio tecido, que não tem problema nenhum, tá? Então a gente vai fechar aqui, aqui, aqui. E eu tenho aqui a tirinha do meu decote. Também vou dobrar direito com direito e fechar essa bordinha aqui. Fechei aqui todas as minhas peças, vou começar pela barra. Vou dobrar avesso com avesso e colocar em duas camadas, pra que tanto a parte de fora quanto a parte de dentro eu tenha o meu direito. Vou fazer a mesma coisa aqui com a peça do decote e dos punhos. Agora eu vou encaixar cada um nos seus devidos lugares. Vou começar com a barra, vou casar as costuras das laterais aqui com a costurinha que eu fiz. E a gente vai alfinetar tudo. Em todo o contorno eu vou passar uma costura e eu vou fazer a mesma coisa em todos os lados, tá? Prontinho, com todas as peças fixadas, agora é só passar uma costura ao redor de todas elas e a nossa peça tá finalizada.